A primeira coisa que você deve ter em mente, a sua intenção deve ser: Inshallah, este Ramadã tem que ser o meu melhor Ramadã de todos que eu já presenciei. Entra com essa intenção. Jejuar da melhor forma possível, como nunca jejuou. Cumprir com aqueles atos de adoração, aquele ibada todo, com muito rigor, com muita sinceridade, como nunca você fez. Em outras palavras, tratar este Ramadã como se fosse o seu último. Receba este mês de Ramadã como se fosse o seu último Ramadã, ou seja, depois dele, ou antes de concluir, você vai morrer. Coloque isso na cabeça. E olha, essa não é uma suposição vazia, pode ser verdade. Sabe por quê? Porque agora, aqui, temos pessoas que perderam seus amigos, seus familiares no Ramadã passado. É uma suposição, mas pode ser verdade. A partir de mim, não estou só a apontar para aí. Então, receba este Ramadã como se fosse o seu último. Com essa suposição, mano, você há de fazer o seu máximo, sem ninguém vir a sua trás. Não é preciso escutar palestra. Por quê? A morte em si é uma palestra. Pensar em morrer, você está numa palestra. Então receba este Ramadã como se fosse o seu último. E isso quer dizer fazer esforço no sentido de, até onde você puder, evitar tudo que estraga o jejum. E aqui eu vou enfatizar uma coisa. Há coisas que estragam o jejum e você fica a saber que o meu jejum está inválido. E há coisas que estragam e você pensa que está em dia. Você pensa que está jejuando. Dessas coisas, uma é perigosa: falar mal das pessoas. Entre com a intenção de não falar mal das pessoas. Faça esse esforço.